Qual o exercício que eu deveria fazer para melhorar meu 1RM no agachamento? O que você acha? Agacha, meu filho! Não existe exercício melhor do que fazer o agachamento. Muitas pessoas que não estão conseguindo melhorar seu 1RM, muito provavelmente não estão dando estresse suficiente, seja via intensidade, seja via frequência, principalmente frequência, prática do movimento, que o agachamento é um exercício assim, de todos os básicos, é o mais complexo, mais do que deadlift, é o mais simples, tecnicamente falando, é o mais árduo, é o mais duro, mas é o mais simples. O agachamento, tu precisa praticar ele, então é algo que tu precisa ali, né, tá fazendo, então 2-3 vezes na semana, muitas vezes. Os mais pesados, caras maiores, mais pesados, uma vez na semana normalmente é o suficiente. Praticar bastante, ver realmente a questão do estresse, mas às vezes a recuperação, porque é uma dualidade do treinamento. Às vezes tu precisa de mais estresse, às vezes tu precisa de mais recuperação. Tem que ver qual deles que está sendo o problema. Seja o estresse provido pelo próprio exercício, mas seja estresse provido pelos outros exercícios que estão ali circundando. Vê também aspectos nutricionais, vê também aspectos de sono, a recuperação do dia a dia. Os seus extens e acessórios, às vezes tu precisa cortar para não ter o volume excessivo, que é um dos grandes sabotadores no treino de força. E esquecer essa história de exercícios milagrosos. Existem exercícios que podem te ajudar a partir daquele ponto que só fazer o exercício, porque tu já ficou muito forte, já tem um bom caminho que tu já percorreu no treino de força, tu já ganhou força pra caramba no agachamento e tu já tem uma boa técnica do movimento, então só aquele exercício básico não resolve mais. Nesses casos, fazer o assistente pode ser uma boa. Tipo, agachamento com pausa é o meu favorito, que ajuda em absolutamente tudo no agachamento. Agachamento com excêntrica lenta, que ajuda a tu melhorar ali a parte de se manter rígido, também ali a ajudar a manter a barra em cima do meio do pé. Alguns casos, agachamento na caixa pode ajudar. Outras variações de agachamento, como se tu faz barra baixa, fazer barra alta ou frontal, vai depender muito dos detalhes, até o uso de Good Morning como acessório. Então, essas coisas podem ajudar a melhorar o seu 1RM. E tu que gosta de agachamento, tem um vídeo que vai aparecer bem aqui, onde eu te apresento os agachamentos raw mais pesados da história. Dá uma conferida lá, fique com Deus e seja esforço tudo que fizeres.